Bom dia, boa tarde e boa noite, dependendo do horário que você está vendo este vídeo. Nós estamos aqui com o gameplay do beta privado de The Division 2. É isso aí, galera. Vamos jogar este jogo. Vamos lá, não me decepcione, se conecte logo. Que eu sei que o beta tá aberto. Opa. Então vambora. Vamos ver as línguas. Vamos botar a minha, né? Não tem? Putz, não tem português. Então, narração do menu não. Vamos botar uma legenda grande. E vambora. Ah, pior que. Bom, já era. Deixa grande mesmo. Vamos botar. Ah, sim, agora sim. Vamos botar mediano mesmo. Opa, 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 droga. Continua sem ter português, mas eu acho que no lançamento do jogo terá português. Então, não se preocupem. Deixa normal mesmo como tava, não vou mexer em nada não. Fone de ouvido e vambora. Isso tudo para conectar, para me mexer no menu para conectar de novo. Tá bom, vambora então. Eu aceito isso, meu coração continua aberto. O veneno verde. Quando seu sangue está baixo, vá para um lugar seguro e use seu kit de armadura. Bom, deixa eu botar um randômico aqui qualquer. Eu só quero que seja homem, por favor. Pode ser esse japinha mesmo. E vambora. Eu vou tentar não falar muito aqui, né? We took things for granted. We expected coffee in the morning. We expected free Wi-Fi. When those were taken from us, we survived. When communications broke down, the trains stopped and the internet went dark, we survived. But when the pharmacies were looted and hospitals shut down, asthma became lethal. And with no police to protect you, did you own a gun? Did your neighbor? Some survived. We are a resilient species. When our society collapsed, we found ways to go on. And now, for the first time in centuries, what we want is also truly what we need. In the face of disaster, we helped each other. We built new communities in the ruins of the old. We adapted. We survived, established a new normal. But there are also those who build nothing, create nothing. Hyenas, preying on the weak. They've made our world bleed. But we don't stand alone. A brave few have sworn to protect us and save what remains. They unite us. Remind us that we are one people. They are our shield and our light. But if that light goes out, who can save us then?
muito boa essa introdução. Vai tomar no banho, meu companheiro. Incoming alert on the SHD emergency channel. Flash priority. Que isso? The base of operations is under attack. A base está sob ataque, beleza? Tudo bem, vou defender o sul ali. Repeat, need immediate assistance from any nearby agents. Já tô indo, se preocupa não. Então o espaço vai fazer o pegar um cover, o G usar granada e V para usar kit de armadura e reparamento, é isso? Ah, no caso eu tenho 3 ali, beleza. Shift corre. Desculpa, mas eu quero ver uma coisa aqui. Ah, não dá pra fazer nada, pegar nenhum tipo de... nada que possa ser usado ali no animal, né? Não dá pra pegar nada do corpo dele. Tô chegando. Tô a quantos? Como é que pula? Opa, já tô escutando. Ah, como era de se esperar, tem os lootzinhos aqui. Igual tem no primeiro. Demora um pouco mais pra abrir. Sem problemas. Opa! Como é que eu muro de arma? Beleza! Bom, como era de se esperar de um jogo de RPG, não é dando um headshot que você vai matar o cara de primeira. Depois, a malandragem aqui é pegar todos os loots. Depois a gente olha no inventário o que é bom e o que não é. No caso, tá até a dica ali, ó, pra apertar o ESC e ver o seu inventário. Não vai dar pra ver nada agora porque a gente tem que avançar aqui no capítulo. Eu tô achando um pouco o jogo um pouco escuro. Deixa eu aumentar... deixa eu aumentar essa... vou ter jogo aqui no Ultra também. Acho que já tá tudo no máximo. Beleza. Então, vamos voltar. Sobe, Grão. Isso, garoto. Caraca, tem uma fumaça venenosa aqui. Sei lá o que que é isso. Eita! Eita! Segura. Opa! Beleza. Eita! Olha o dano mole. Foi. Meu sangue ficou no chororô. Eita! Deixa eu me curar aqui, que o bagulho tá doido. Cadê a piriguete? Opa!
adianta não. Não adianta não que tu dança. Foi. Eliminei todo mundo? Acho que não, tem coisa pra pegar, tem só ali. Então vambora. There's the agent! Get that firearm! Beleza. Nossa base de operações é o... a Casa Branca. Hey, thanks for the help out there. You should check in with Manny, our coordinator, upstairs in the blue room. 28, 29, 30. Será que vai conseguir reviver? Shit. No response. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí? E aí? Acho que vai ficar nesse loop aí. Sacanagem. Esses avatares podiam ter uma inteligênciazinha. Deixa só ficar o negócio programado. This is you. Welcome to DC. I'm Manny. I run comms. I'm guessing the division alert brought you here? Damn glad to see you. Let me show you exactly how screwed we are. Ever since the JTF imploded, the city's become a playground for murderous fuckheads. There are several main factions, and a whole lot of bottom feeders sucking up whatever the big dogs miss. A few civilian settlements are still holding out against all this villainy. They need more help than we've been able to provide, especially since the division network went dark. That's Kelso. She's one of the last surviving agents in DC. She's operating out of the theater settlement on a priority mission. You should go check in with her. If anyone knows how to get these systems back online, it's her. Oh, and introduce yourself to the locals while you're at it. It'll comfort them to know there's a new sheriff in town. By the way, agent, head downstairs and check in with the quartermaster. He can get you set up with some division tech. You're gonna need the edge. Level up. Beleza, tem... Achei como no primeiro, né? Electronic device detected. Caraca. Ih, caramba. Opa. Tem um telefone aqui, ó. Ou seja, colecionáveis, coletáveis igual no primeiro. Tem umas coisas de compras aqui, ó. Mas pra mim deve ser lá embaixo, né? Porque eu não tô conseguindo vir ali pra aquele lado de jeito nenhum. Mas tem problema não, vamos lá pra baixo. Beleza. Como era de imaginar, realmente é lá embaixo. Mas antes... Legal. Data centerzinho aqui para deixar o serviço todo online. Bem legal.
Caramba, mano, que mais que complicado de chegar no, no negócio, cara. Dane-se. Não quero mais você, não. Vamos pra cá. O que que é isso aqui? Coop Denison. Ah, destravei uma habilidade nova aqui. É o que? Posso escolher? O drone. A torreta e o Seeker Mine tinha no primeiro, né? Pra quem lembra aí. Mas esses o Shield também tinha. Os outros são novos. Eu vou de... Vou de quê? Eu vou de drone. Me dá? Me dá? Habilidade do agente da divisão são baseada com o número, ou seja, tem que comprar aqui, ó. São 8 skills no total. Beleza, mas eu quero gastar. Como é que eu gasto aqui? Skills são destravados completando certas missões. Você pode destravar em qualquer ordem. Todos esses aqui. Escolha o que você quer primeiro. Quero este, já falei. Obrigado. E aí? Já tá? Ah, não tá. Ué, mas isso aqui era pra tá unavailable beta, mas tá liberado aqui, pô. Então você aqui. Explosivo. Ah, aqui, beleza. Eu posso escolher entre duas variantes. Uma que ele explode no ar, né? Ele meio que dá um salto ali e explode. Uma que ele vai até o cara e explode. Eu prefiro essa aqui. Beleza. Não foi? Show. E agora? Ah, temos o perk aqui. São bônus passivos para melhorar seu personagem de diversas formas. Perks são adquiridos usando o SH Tech. Perks can be unlocked. Pode ser destravado em qualquer ordem, beleza. Eu quero a maletinha aqui. Entendi. É, alguns perks necessitam de um upgrade de nível, né? Ah, algum, tem upgrade de nível, como esse aqui, que tem nível 2, nível 3. E claro, né, a gente tem que destravar um por um. Alguns perks tem um requerimento extra que você tem que... Tem que fazer em ordem que eles se tornem disponíveis. No caso, qual é o requerimento extra aqui? Não tá falando. Pegue o perk, tá. Então me dá esse aqui, é o único que eu posso pegar. Então vamos que vamos. Fim do tutorial. É isso, mais nada? Quartermaster pode te ajudar a melhorar, ele destrava skills e perks e modificações de skill. A base de operações está sem staffs, ou seja, sem empregados, né? Então a gente tem que contratar esses empregados aí para eles e destravar novos serviços na base de operações. Então vambora. You'll have to do this block by block, but I'm sure you'll be fine. Beleza. E aí? Ah tá, beleza. Tem que clicar aqui. E pronto. Só isso? Mais nada? Esc. E vamos até lá. Low prices, big selection. That's what I've got. Nice to see you, Agent. The neighborhoods you'll be moving through are hyena territory. They're a bunch of vicious assholes who prey on the weak and vulnerable and okay. Kill for kicks. And they destroy whatever they can't steal for themselves. They've been an especially serious problem for the theater settlement. Given our situation, we need the help of the settlements. But they can't do much if they're struggling to survive. So see what you can do to take some pressure off them. But don't forget that we have to get the Shade Network back to full strength.
In a lot of places, the division has been the only thing holding people together. But where DC is the priority, most agents are completely cut off. They're not gonna last long without support. Safe area left. Eu ia mostrar um negócio ali pra você, mas o cara falou tanto que eu decidi vir andando. Lá onde eu tava, onde tem aquele maisinho, é pra vocês procurarem pessoas online, né, e fazer grupo. E não sei se vocês pararam, mas passou um cara nível 4 pela minha frente. Passou direto. Eu podia até ter feito um grupo com ele, mas... Tão atirando nele, talvez? Talvez não. Ou... Ah, tão sim, ó. Tô todo aberto aqui. Quick, reload. Que houve, rapaz? Pronto, acabou, não precisa ficar gritando. Vambora. Beleza, peguei a comida. Comida é boa, que ela dá um boost temporário. Eu, hein? Tá em cima? Como é que é isso? Vocês estão vendo a setinha ali em cima ali? Do mapa? Agent in need of backup. Opa! Eita! Isso é sacanagem! Nem pense. A bomba diminuiu meus FPS aqui absurdamente. E eu fiquei desorientado. Por isso que eu tava andando torto pra caramba. Acho que tem mais inimigo ali. Vamos acabar com eles. Porque aqui comigo é assim, entendeu? Sem querer, querendo, acabei salvando o cara ali. Nem sabia que ia salvar ninguém. Mas beleza. Opa, agora é hora, seria uma boa hora de a gente fazer o quê? Mexer no inventário aqui, ó. Cadê? Vai, filhão. Por que mexer no inventário? Porque eu acho que eu peguei uma arma nível 2. E peguei. Ela é... A cadência de tiro dela é menor, mas o dano é maior. E aí? E aí? E o reload? Agent requesting backup. Tá bom, já falou, filhão. Tem alguma modificação? Não tenho. Não tem problema não. Tem alguma pistola nova? Não. Isso aqui não, não. Luva eu tenho. Opa. Vamos melhorar esse colete, joelheira. Beleza. E body armor. Pronto. O que é isso aqui? Ah, tem uma caixa aqui. Depois eu vejo essa caixa.
Opa. Não. Não faço isso que eu fiz, que eu dei muito mole. Os caras querem me matar na facada. Uau! Sai daqui! Foi. Eu dei muito mole ali. Saí atirando o cara igual um doido. Mas tudo bem, acontece. O jogo tá dando uma escada de drop. Quis. É aqui na frente? Não, é aqui. Calma, tô chegando. Sem inimigo. Foi. O que que eles estão atirando? Ah, tá, beleza. Fechou. Tá salva. Tá salva, garotinha. Se junta a nós. Ih, não é garota não. É um cara aqui. Fechou. Vai lá pro quartel-general. Echo nearby. Vamos ver o Echo. Isso aqui tinha muito no primeiro. You coming over for dinner? Not tonight. Gotta meet with some National Guard buddies. They're worried they'll get called to hell with a quarantine in New York. Okay. This is serious. It's the flu. At least there's still awesome blue guys out here. Everyone freaked out for nothing. You'll see. In a couple of months, no one will even remember what the dollar flu was. Like Y2K. Y2K? Yeah, you really know how to make a guy feel old. I'm just messing with you. But I don't know. Now, this doesn't feel like it's just gonna blow over. People are scared. And you know what happens when people get scared? Now, you worry too much, mijo. Give me your wallet. Don't make us hurt you. Well, hell no. No. You should have just given it up, old man. Help! Someone help us! Call 911! We need help! Aí eu acho que esses... Enfim, resumindo, aqueles caras ali atrás mataram o cara. You're coming up on the theater settlement. Come here. The woman who runs it is named Odessa Sawyer. Try to stay on her good side. The theater. Safe area entered. Head up to the roof. Odessa's expecting you. Beleza. Então vamos lá encontrar essa mulher. If you're looking for Agent Kelso, she just left. I should have gone with her. But I'd only slow her down.
I know you got your own problems to deal with. But them hyena motherfuckers took my little girl. Get to me. If you can help, I'll be on your debt. And I always pay my debts. Beleza, vou te ajudar. Incoming backup request. Settlements need help. Complete missões de settlements para fazer upgrade nos próprios settlements, é isso mesmo? E missões secundárias para destravar melhorias específicas. Ou seja, isso aqui. Toda vez que você fizer um upgrade no settlement, missões secundárias, né? E projetos se tornarão disponíveis nos settlements. Fazer um upgrade também permite contratar novos staffs para serem recrutados para trabalhar na Casa Branca. Então já sabemos como contratar mais pessoas aí. Settlements são lugares seguros para civis. E se encontra. Oh, como é que é? Have understand que lugares seguros que se opõem a toda facção Oshu na cidade. Use settlements para adquirir novas missões primárias e secundárias e outras atividades. Através da sua ajuda de settlements irá ter upgrade, né? E garantir que novos staffs consigam ir para a base de operações. Então temos uma nova missão principal. Vamos até ela. Só 2 km? Só isso. We'll attempt to throw the hyenas into disarray to help you get inside, so the two of you can link up to secure the hostage. The hyenas been here a while, know the building, but they shouldn't be expecting an attack. Oh, malucani. Qual é teu nível, sangue bom? Qual é teu nível? Me fala aí teu nível. Nível 5, iiii. Caraca, tô dando uma volta, hein? Kish! Ou seja, puta que cara. Eu desci aqui e fui pra. Fala nada. Como é que eu desço? Eu só quero descer. Uma coisa que me deixa bolado nesse jogo é ter que andar isso tudo. Harvest whatever you can carry. Leaving safe area. Opa, outro monumento? Calma aí, deixa eu ver o monumento. Fala do mãe. Qual é o monumento? Eu perdi, hein? The division's doing good work. Obrigado. De nada. Temos novas habilidades aí para serem travadas lá em, na Casa Branca. Mas eu não vou andar lá até agora, então vamos fazer essa missão aqui. Ih, caraca. Tá doido que eu vou passar por esse gás venenoso. Pior que o jogo tá falando para passar. Que isso aqui? Ah, tá, beleza. You're right next to the Grand Washington Hotel. Okay, here we go. Eita! Head to the service entrance on the east side of the building. Eita! What the fuck was that? Came from inside the building? Oh no, shit, what caused it? What's the matter? Assume the worst. If it's doing the tag, joga granada! Ai, tomei.
Era uma vez um dia que todo dia era bom. Vambora. Once you're inside, find a way to the atrium. Não se preocupe que eu vou salvar vocês todos. Só pegar a munição aqui. O que mais que é? Hostile radio intercepted. We're under attack. It might be a diversion, so be ready. Então a gente faz assim, ó. Toma tu. Toma tu. Toma tu. Tem mais um cara ali, ó. Foi. Hostile radio intercepted. I'm heading upstairs to the hostage. Everybody, get to the atrium. Pega isso aqui. Oh, shit. Saints here. The who now? Hyena Big Shot. Real unpleasant. We need to kill this asshole. Não se preocupe. Don't worry about. Vambora, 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 vambora. Pula, garotão. Olha que safado. Ih, caramba. Essa aqui realmente. Deixa eu só ver uma coisa. Então vamos nessa. Foi. Faz assim, ó. Ah, eita! Que isso? Aí não. Aí é covardia. Immediate medical assistance needed. Foi. Se não fosse aqueles caras aparecendo de surpresa ali. Foi? Tem mais ninguém? Tem não. Vambora. Vou pegar aquele cara lá da torretona lá. Go, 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 go. Opa! Que isso? Olha o que eu achei, será? Garotão, tome. Que chato pra vocês. Ih, caraca! Calma. Como é que eu uso a minha habilidade? Agora eu fiquei encucado. F. H. B. Aqui, ó. Oh.
Aí sim. Agora dá pra gente brincar legal. Atira! É sacanagem! Por que eu tô atirando? O jogo bugou, mano? Motherfucker! Esse cara tá muito louco! Cadê o outro? Calma, que eu vou te pegar. Quem tá me atirando? Ui! Sério mesmo? Eu fiquei sem bala no meio do tiroteio. Pegar tudo agora. Calma que eu tô chegando, Sawyer. Calma que eu tô chegando. I just found an ammo stockpile. I'm gonna detonate it. Nossa. Eita. Caracoles! Agora o negócio é o seguinte. Agent requesting backup. Foi. Quem é? Eita, vocês estão de sacanagem. Bota a... Foi. Até que foi divertido. Acabou, tem mais. Tem mais um cadinho, tô pensando aqui. Going up. Nossa, nossa.
Aí não. Foi. Mais alguém? Tem. Acho que não. Agent in need of backup. Tá bom, já tô indo. For backup. I have eyes on you, Kelso. You see Saint? I don't know what he looks like, but there are plenty of hostiles up there. Not for long. Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Oh, pula aqui pra me pegar, pula. Eita! Foi tu, né? Uma das focas. Foi. Tem mais alguém? Deixa eu pegar esse aqui. É por ali? Acho que é por aqui mesmo. Ou não. Se não é por ali, é por onde? Ih, caraca. É assim que começa. Ó, por aqui mesmo. Foi. Vamos que vamos. Cadê? Ó. Vem correndo na minha direção, sério isso? Incoming backup request. Gostei desse reflexozinho aqui, ó. Aqui. Ah, tá. Achei que tinha que explodir alguma coisa. Vambora. Hora do chefão. Vou pegar as munições aqui. Glad you made it. Ready when you are. Então vambora. Direita ou esquerda? Hein? Esquerda? Tá bom. Let's do this. Boa! Opa, deu um pequeno bug ali. You die, bitch. Aí vai doer.
certo? Não cai não? Foi. Ih, caramba. Cara, Mr. M, levanta, levanta, levanta. Então me assusta, caralho. O escuro tá quebrando, garoto. Outros. You die. Levanta, levanta, levanta. Levanta, levanta. Foi. Isso foi legal. Conseguimos quebrar todas as armaduras lá do cara. Foi bem legal mesmo. Nada de armadura inquebrável e tem que pegar em ponto específico pra acabar com ele. Eu achei que... Eleanor? Your mom sent us to bring you home. Are you hurt? Who are you? What's going on? She's in shock. I'll bring her down when she's fit to move. Let's meet at the theater later. Beleza. Ai, ai, então vamos voltar. E caraca. Heads up. You've got hostiles flooding into the building from the street. Get down there and take care of them. I got Eleanor. Beleza, deixa comigo. Como é que eu deixo? Mais um loadzinho. E vamos que vamos. Opa, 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 opa. Cadê, cadê? Ah, bosta, estragaram minha diversão. Ai, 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 vambora. Não tem problema não. Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? B.
Beleza. Metade, vai, vai, vai. Caraca. Muita coisa pra destruir uma porta. Acho que é o último spray. Oi. Que bom que você é ruim de mira, companheiro. Senão teria morrido curiosamente. Garotão. 3 skills on locker. Uma das facas. You are now group leader. Eita, olha quem tá aí. Lope sangue bom, mané. Então eu vou dar um pause aqui no vídeo, galera. Vou postar essa parte aqui. Já vou me encontrar com o Lopes ali. E a gente volta a gravação aqui.